Vamos para mais um review. Mais uma leitura concluída, mais uma leitura finalizada. Leitura sobre o tema escatologia. E vou apresentar de forma sucinta, rápida, este livro, que é O Milênio, Três Pontos de Vista, organizado por Darryl Book. Esse livro, especificamente, ele faz parte de uma coleção de debates, e essa coleção de debates ela é organizada por Stalin Gruden. E esse aqui é um dos livros que fazem parte dessa coleção de debates. Nesse livro, especificamente, nós vamos encontrar o debate só em torno do milênio, né, como o próprio título já diz, e nós vamos encontrar três debatedores, né? Um defensor do pré-milenismo, outro defensor do amilenismo e outro defensor do pós-milenismo. O pré-milenismo do autor aqui é o pré-milenismo dispensacionalista progressivo. O organizador do livro, ele também é dispensacionalista progressivo. Então, se você quer compreender um pouco mais como que pensa cada uma dessas visões, seja o amilenista, o pré-milenista, um pós-milenista, esse é um livro interessante, porque aqui você vai encontrar, em 288 páginas mais ou menos, a apresentação, né, de cada ponto de vista desse. E os autores que não concordam com o ponto de vista apresentado, eles vão contra-argumentar, eles vão mostrar quais são os pontos que eles não concordam naquela ideia apresentada. O livro ele vai constar de três capítulos, né? Cada capítulo desse, um autor vai defender a sua ideia, expor a sua ideia, e os outros dois autores eles vão replicar a ideia exposta. Isso é feito nos três capítulos. Quando conclui os três capítulos, aí o Darryl Book ele faz meio que uma síntese no final do que foi apresentado no livro, das dificuldades apresentadas por cada abordagem, das réplicas, mas ele também desenvolve um pouco mais, puxando para o lado pré-milenista, dispensacionalista, progressivo. Então, se você quer um livro que dê um geral dessas abordagens, que faça, que mostre de uma maneira assim um pouco mais clara e resumida cada um desses pontos de vista, esse é um livro interessante. Milênio, Três Pontos de Vista, né? O Milênio, Três Pontos de Vista. Se você tem nos acompanhado, não deixe de curtir o vídeo, de comentar, pois isso nos ajuda muito. E até o próximo vídeo.